rapaziada? Tudo certo com vocês? Tudo bem? Tá tudo ótimo. Já começamos o vídeo aqui do Encontro Nacional de Subaru nos boxes. Fiz o vídeo do comboio, espero que vocês tenham gostado. Já tá no canal. Cheguei aqui nos boxes porque tá rolando o track day ali com a galera. Os carrinhos bem bacanas. E olha o primeiro carro que eu encontro aqui, galera. Olha essa Corvette linda amarela. Deixa eu sair aqui do sol. Aí, ó. Olha a Corvette amarela que tá aqui na frente. Aí aqui a gente tem um Lancerzão vermelho, tipo um bordô. E os carrinhos que vão andar aí hoje? Vão andar. Temos um Astra de pista, um S Coupé, ou... teoricamente seria K24, Mercedes. Ó, valeu, irmão. E olha o que tem, hein, galera. Muito carro legal pra rodar. Upzinho, Subarus, claro. E vambora, vamos dar uma olhada o que a gente tem mais. E olha o que a gente tem na frente também que vai pra pista, galera. Todo aliviado, fazendo os ajustes finais. Aí, ó, que legal. E olha o que eu tenho aqui na minha frente, galera, um Nissan Silvia. Olha isso, cara, não tenho nem palavras. Fique com as imagens aí. Olha isso. Sensacional. Nunca tinha visto esse aqui. E olha que eu vejo muita raridade, nunca tinha visto. Olha isso, galera. Claro, carro aliviado pra drift, pra pista, né? Bancão da Recaro. Rapaziada, deixa o like, se inscreve no canal. Vou tentar trazer tudo pra vocês aqui do evento da Subaru. Muita coisa diferenciada. Vambora. Segura o SI aí, ó. Eita, pô. Segura o SI. Olha aqui. Olha aqui. Olha o passinho, olha o passinho. Eita. Aí, ó. E recentemente eu fiz um vídeo falando que esse carro aqui na frente, um Corsinha, pode ser usado para track day, para o dia a dia também. Então, clica no carro, está aparecendo aqui em cima, de 5 carros que vale a pena para o dia a dia e também você colocar na pista. Olha que projeto legal. E olha o que chegou na minha frente, rapaziada, um dos Subaru mais conhecidos aqui no Brasil. Aí, rapaziada. Subaru da Auto Super. Não sei se o roxo vai brilhar como está brilhando na minha frente aqui. Essa cor no sol. Fica ainda mais bonito. Olha isso, cara. E também tá com a interna da tapeçaria alemão. Não sei se vai pegar em detalhes assim, mas acho que tá pegando aí pra vocês. Olha esse painel. Qualidade demais, galera. Vamos ver. Coisa linda, cara. Ficou linda essa cor. O Lucas acertou muito nessa cor. Olha isso, galera. Os raios batendo aqui, ó. Tá vendo? Fica um tom azulado. Muito lindo mesmo. E aqui tá a preparação feita. Isso vai aparecer pra vocês aqui no contra-luz. Agora aparece. E aí, ó. Da Auto Super, galera, ó. Vocês que assistem aí o canal da rapaziada. Que legal. Vê se depois eu troco uma ideia com o Lucas ali. Rapaziada, a gente tá aqui com o Lucas, da Auto Super. Também com o alemão ali na ponta que tá pegando aqui também. E a gente tá comentando sobre esse lindo MRX que ficou nessa cor linda. No visual, no sol, foi o que você falou. Muda, né? Muda totalmente. Tá um azulado, né? Engraçado que pega um azulado. É um azulado com roxo ali, né? E agora? Quando vai sair essa disputa amigável aí? Quando? Cara, seguinte, o Felipe já meio que pendolou, porque o acelerado chamou a gente pra botar os dois carros na mão do Robinho. Aí. Olha o spoiler, olha o spoiler que tá passando. E o Felipe, ainda meu carro não tá validado, tá fazendo os negócios lá, então tá com medo. Mas o próximo peguinho agora é na minha milha da Full Power que vai rolar ali. Show, que legal. Daí é 200, 400 e 800 metros. Qualidade, qualidade, galera. Então, mais ou menos o quê? Pra início do ano já ou não? Não, agora, final de semana. Tem mais 3 semanas nesse evento. Vambora. Olha o spoiler pra vocês aí. Mas, cara, parabéns pelo carro. Ficou lindo. Deixa eu apertar sua mão direita aqui. Bora. Ficou lindo. Valeu. Vambora que eu tenho que voltar pro Rio hoje ainda. Bora, valeu, tamo junto. Valeu, rapaziada. Tamo junto. Valeu, abraço. Rapaziada, aqui na minha frente tem um BRZ, um Subaru. Esse carro que é lindo, muito difícil de achar, muito difícil mesmo. Olha a raridade que tem aqui na minha frente, galera. Zerinho, originalzinho. Olha a coisinha linda, galera. Carrinho assim, né? Estilo cupezinho pequeno. Pô, muito legal. Olha que carrinho lindo, rapaziada. Contra a luz pra vocês.
Lindão. WRX com esse lindo aerofólio, olha. Contra-luz pra vocês aqui, ó. Forester também. Gente, tem muito carro legal. Muito carro legal mesmo nesse encontro. Tô fazendo um apanhado geral pra vocês. Espero que vocês gostem, tem muita coisa legal. Vambora. Tem muito carro aqui, muita coisa. Olha só, é até difícil gravar pra vocês assim, carro por carro, porque olha só. Olha quanto carro tem aqui. É até injusto gravar um carro e não gravar todos, né? Se eu gravar todos, ia dar um vídeo muito grande, mas olha só. Subarão, verde, essa primeira geração, cacho linda. Aí, ó. Vem comigo na estrada. Aí, ó. Azul também. Vermelho. Olha isso aí, galera. Olha. Prata. Cara, é muito carro. Olha isso aí. Olha o panorama pra vocês. Nunca vi dessa cor aqui, galera. Esse azul mais escuro. Olha que coisa linda. Olha que azul lindo, hein? Tipo um azul meia-noite. Olha que lindo, gente. O reflexo do sol. Olha o contraste com o azul mais claro. Sincero pra vocês, os carros que pra mim marcaram aqui o evento são essas duas cores icônicas, esse amarelo e o laranja aqui do lado, galera. Que sensacional esse trabalho! Eu acho que ficou muito destacado, ficou muito maneiro, ficou muito legal mesmo. Muito diferente, olha só que legal! Dois Sharks, esse laranja aqui e esse amarelo. Comenta aí o que vocês acham. Olha aqui, que legal, que trabalho feito! Ó. Que legal, que carro legal que ficou. Qualidade demais. Pra gente escolher qual é o mais bonito. Olha esses dois STI aqui, galera, azuis. Olha que coisa linda, cara. É difícil, meus amigos, vocês que estão assistindo aqui, identificar qual é o carro mais bonito. Olha essa cor aqui. Vou fazer um negócio pra vocês, ver se dá pra mostrar aqui. Olha só essa pinça de freio que tá aqui. Olha o tamanho da pinça de freio. Isso aqui é minha mão. Olha isso aqui, o tamanho da pinça de freio. É absurdo, galera. Do outro lado a gente também tem esse vermelhão aqui, lindo, essa perua aqui que tá muito linda. Temos a Outback também, que é um carro mais classudo, mas também é muito bonito. É difícil você encontrar, bem difícil, olha. Outra ali da ponta, olha que coisa linda. Uma exclusividade aqui que é o SVX, que eu gravei no comboio. Esse carro aqui é em vidro aqui, ó, essa parte aqui é toda em vidro. Olha que legal, ó. Olha o interior, galera. Carro diferenciado, muito difícil de achar. E o mais interessante é que eu peguei esse carro no comboio. Se você não viu o vídeo, dá uma olhada. Comenta aqui embaixo se você teria a coragem que esse amigo do meu lado teve. Esse carro eu fiquei sabendo que veio de outro país. Esse carro veio do Paraguai, galera. Olha isso. O amigo veio do Paraguai prestigiar o evento no Brasil. Você vê a quanto é grande o evento aqui do Nacional do Subaru. Olha que legal, galera. WRX Empresa 2002. E olha isso. Olha que coisa linda. Parabéns ao proprietário. Gravei essa Forester também lá no nosso comboio. Cara, que carro lindo na pista, meus amigos. Sentadinho, bonito. Uma SUV mais baixa. Ficou muito legal. Igual essa verde que tá aqui do meu lado, que me trouxe no final do comboio. Muito legal também. Não é um Subaru, mas é a BMW lá da tapeçaria alemão, galera. Olha que coisa linda. Essa cupia, esse aro lindo. Olha essa interna, rapaziada. Olha que coisa linda. Será que anda, meus amigos? Olha isso, amigos. Olha isso. Que isso, não tem como não deixar um like pra BMW dessa. Deixa aí. Thank you.
barulho. Dentro de um ST, galera. Ó. Cara, que coisa linda. Que interna. Que interna, cara. Olha isso aqui. Que carreta. Partiu dar um rolê, hein. Vou encerrar esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa cobertura aqui do Nacional do Subaru. Tentei gravar todos os takes possíveis para vocês. Também gravei o convite, se você ainda não assistiu. Agradeço a todo mundo que compartilhou, participou do vídeo, a organização por ter feito esse convite, aos amigos que vieram comigo. Então, muito obrigado aí pelo carinho de todos. Muito obrigado mesmo, de coração. E deixa aquele seu like para ajudar aqui o canal. Compartilha para algum amigo que aparece nesse vídeo. E passa esse vídeo adiante aí para a gente mostrar a força dos carros JDM aqui no Brasil. Beleza? Se inscreve no canal, ative o sininho para receber os próximos vídeos. E vambora, fica com os próximos vídeos daqui. Hein? Até lá. Fui!